Recebe agora, recebe a honra. Hoje a gente está te chamando para ir no seu lugar. Fica grato ao Senhor de todo momento da sua vida, querido. Mas o Senhor Jesus, Senhor, fica grato ao Senhor Jesus por tudo que ele tem feito na sua vida, querido. Aleluia, Jesus. Nós te glorificamos,